Olá, olá, olá. Olá, estamos no ar, estamos no ar. Sabem o que é o ar? Não sabem o que é o ar? O ar é aquela coisa que a gente respira. Não sabem o quê? Não? Já vão ver. Eu também não sei se estou no ar, mas eu acho que estou. Ah, já começou. Vamos partilhar aqui no Twitter. Porque no Twitter é fixe. Twitter é fixe. O Twitter é fixe. Twitter. Este aqui, ok. Vai ficar mesmo assim, ok. Já estamos no ar já. Olá, olá, caveira, estou a ouvir a tua voz tão bonita. Estou a ouvir a minha voz duas vezes. Tão bonito. Ok, pessoal, quem está aqui a assistir live, não se esqueça de deixar o vosso like e já o vosso favorito para ajudar aqui na divulgação. Divulguem aí, pessoal, é importante vocês divulgarem. Para ajudar aqui a trazer gente para a live. Alô? Coisa? Tu? Não, não quer. Não. Esse, não. Isso. Tá. Oh! Para mim está muito bom, mas eu duvido que isto esteja a 700 e tal para vocês. Mas que é gativo. Desativar aqui as legendas, que esta porcaria só dá trabalho. Mas que é gativo. Epá, não sei. Não sei se podes. Não sei se podes. Quanto é que pagas? Epá, se calhar eu vou-me pôr a chamar aqui algum pessoal para a live daqui a nada. Portanto, mandei mensagem mais daqui a nada, pessoal. Sandro Camara, podes ligar ou não queres? Epá, a gente já trata disso. Mirabel. Que está assim. Tal. Tumbei para ti, fofinha. Coisa boa. Aquela mulher era um espetáculo, pá. Ora, vamos então aqui coisar. Tumba, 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 tumba. Ora, quem já está aqui na live? Vamos ver. Olha, principais mais recentes primeiro. Sabem como eu sou? E eu gosto de mais recente primeiro. Perdão-a. Perdão-a. Pedes a coisa. Partilhar mais. Partilhar é bonito. Pessoal, partilhem. Que é para a gente começar esta live em grande. Eu sei que já é tarde, pelo menos aqui em Portugal já são 3 da manhã. Eu sei que há aí pessoal que não vai poder participar. Meu canal é bonito, deixa eu na chamada, sou lindo. Pessoal. Está bem, Iago Bolado. Eu já vou chamar aí, pessoal. Este pessoal dá um espetáculo, pessoal. Isto é coisa boa, coisa boa. É material do bom. E vamos aqui então. Eu não sei se já divulguei aqui. Já fui lá divulgar. Live School de Avaliação de Canais Bonitos. Porque é isso que vocês são. Vocês são bonitos. E vamos então aqui partilhar a live mais uma vez. Quanto mais partilhamento, melhor. Porque mais gente vem. E eu não sei quantos é que estão na live a assistir. Mas eu já vejo. Eu já vejo. Olha, neste momento estão 5 espectadores na live. 3 da manhã e estão 5 pessoas, hein? 3 da manhã aqui no Brasil, acho que são 1 da manhã em algumas partes, outra parte tem meia-noite, outra parte tem para aí umas 11 horas, outra parte já é não sei quantas. Epá, não sei. Isto aqui os horários são muito amarrados, isto é tudo muito. É muito diferente. Portanto, pessoal, vamos lá. Ora, me bota na chamada, cara. Bota sim, senhora. Vamos aqui chamar o Iago. Iago, onde é que anda o Iago? Iago. Iago, está aqui. Tumba. Anda para a chamada, vai. É assim, exatamente isso. Exatamente. Ora, coisas bonitas. Eu vou mandar aqui um ganda. Oi? Não, não vou dizer. Deve estar aí gajas a assistir e. Epá, as meninas não gostam. As meninas não gostam. Ora, boas, Iago! Epá! Epá! Coisa de BR, cara. Ora, então vamos aqui começar a nossa live. Coisas bonitas.
E já está aqui o Zero Subcraft. Esse cara está em todas as lives, pá. Esse cara é foda. Eu vou olhar tudo, pessoal. Eu vou olhar tudo. Vamos começar aqui então a abrir. Sandro Câmara vai ser o primeiro, como de costume. É sempre dos primeiros a chegar aqui o nosso Fix Designer BR. Ok. Oi, Zero. Onde é que está? Onde é que está? Está aqui. Sandro Câmara, puxar aqui para a live. Pimba! Já está, pronto. Três pessoas aqui a acompanhar a gente na live. Portanto, quero agradecer a vocês por estarem aqui a participar, pessoal. Cara, tira o som da tua live, que eu estou aqui a ouvir duas vezes a live. Eu vou divulgar tudo, porque tudo tem que ser avaliado, porque tudo é bonito. Hã? Só avalio coisas bonitas. Claro. Então, vou abrir aqui também do zero. Pôr para aqui, tumba. Ok, vamos aqui para este lado. Onde é que está? Não tem mais ninguém agora. Ok. Quantas pessoas estão a assistir a live? Vamos aqui espreitar. 5 espectadores ainda. Não há mais. Pessoal, divulguem a live, que é para isto ficar bonito. Porque bonito é bonito. E se as coisas não forem bonitas, são feias. E a gente gosta de coisas bonitas. A gente está aqui para zoar, para conversar, para bater um papo. Aquela cena do costume, ver o que é que está mal, o que é que está bem. E bora embora e continuando. Vamos então aqui começar pelo canal do Sandro Câmara, que está aqui a participar da live também e que não disse ainda um único pio. Já tem 11 likes. Epá, pera lá, deixa-me atualizar que isto para mim não tem 11. Ok. Para mim está 11, exato. Para mim estava 5 ainda, mas eu agora atualizei. Tá, Caveira, cala a boca que eu estou a ouvir duas vezes e eu não gosto, portanto, assim está mais bonito. Pronto, sem som. Agora, passar isto para aqui. Sim, senhora. Assim é bonito. Olha. The Game Smoke e a vida do. Perdão. Arretei. Sim, se faz favor. Ora, vamos aqui. The Game Smoke já ganhou mais um inscrito, que sou eu, claramente. Eu sou bonito. E vamos então aqui ao do Sandro Câmara. Vamos começar aqui. Sandro Câmara. Meu menino, tu continuas ali com o ratinho a clicar no play. Mas sem colocares muitos vídeos, filho. Tens que começar a colocar vídeos. Há 2 meses não metes vídeos. Que é isto, filho? Como é que tu podes ter um canal há 2 meses não metes vídeos? Ai, ai, ai. Vais levar tal. Deixa lá ver. Iago, live do Caveira. E assim é que é. Divulgar a live. Ora, vamos ver aqui. Combat Arms. O Clowfish é muito bacana. Temos que agradecer ao Clowfish por divulgar por nós. Na realidade, por nós não, porque eu já não uso. Antigamente usava. Agora não. Porque acho que se formos nós tem mais sentimento. E então as coisas ficam assim. Epá, alguém aqui tem assistido muito aos meus vídeos. Olha, live da avaliação de canais Fit Bifana. Ou seja, Fit, o próprio senhor que aqui está. E agora, Live School outra vez, ele está aqui a ver outra vez. Assim é que eu gosto. Vamos então aqui, Combat Arms, Edit, verificar se isto continua bom ou se desceu de qualidade, senhor Câmara. Alguém aqui gosta de Pussy? Ou não sabe? Alguém aqui gosta de Pussy? O cara vai falar que não sabe o que é. Seta. A tua voz está bem baixinha, Sandro. Não, é do Sandro. Está um pouco mais alta, mas continua baixo.
Ora, vamos então aqui avaliar o teu vídeo que está a 720p com grande som a bater. Oiê, para. Ah. Vai ver a seguir. Eu quero ver. Deve estar foda-se, chicamente foda. Esta mensagem vai aparecer na live. LOL! É bem, Micas. É bem. Por acaso apareceu mesmo. Live de avaliação de canais, ok? Está aqui o pessoal a divulgar, assim eu gosto. Vamos ver quantos espectadores. Não, espectadores! Aí, é que bonito, pá! Dar aqui. Olha, até vou. Só por causa disso, vou ver aqui os likes. Não está a atualizar. Dar F5. 13 likes. Assim é que eu gosto. Ok. Como eu estava a dizer, Sandro Câmara, o teu áudio continua ótimo. Continuas a ter que arranjar uma descrição como deve ser para o teu canal e continuas a ter que arranjar um bom sobre para o teu canal. Não sei se mudaste alguma coisa. Não, não mudaste nada. Arranja, sei lá, qualquer coisinha, tenta pôr aqui informações pessoais, aquilo que tu fazes no teu canal, aquilo que tu gostas de fazer, como por exemplo, e coisas, tal. Estás a ver? É, não faz mal, cara, que a gente está aqui para se divertir, mesmo que sejamos pouquinhos, vamos ficar aqui a parvar a noite toda. A noite toda não, porque isto só dá para fazer 8 horas de live com o Google Mais, mas eu só vou ficar para aí uma, também não exageremos. Ora, então é isso, vamos aqui. 11 espectadores, assim está bonito. Está bonito. Diz, Sandro? Eu vou ver aqui, é do Arrival Games, né? É, vou ver. Vais ter que me arranjar uma intro. Tu vais ter que me arranjar uma intro de borla. Ainda vais ver. Ainda bem. Assim é que eu gosto, assim é que eu gosto. A gente já vai avaliar isso tudo. Que assim é bonito. Diamond Games, eu vou ver aquilo. Aquilo ali é bonito. É uma menina, menina é bonito sempre. Estamos aqui, começar a nossa live, como deve ser, pessoal. Estamos aqui a empatar tempo e à espera de pessoas, mas isto aqui já está cá gente suficiente. Estamos aqui a começar. Vamos começar com o Fix Designer BR, aqui, meu grande parceiro. Então vamos aqui ver mais uma intro dele, que eu ainda não vi esta. Ele colocou há 20 minutos. Também é normal que não tenha visto. Este cara é pro, fodasticamente foda a fazer intros. Eu tenho que pôr som, senão. Não, cara, tu é foda mesmo. Eu tenho que pôr som, senão não é bonito. Vou pôr aqui já o meu like e o meu favorite. Porque é bonito ajudar. Pessoal, no final da live, eu vou deixar os canais na descrição de quem participou na live. Portanto, pessoal, passem por lá para ver. Eu não posso colocar agora porque isto é o Google Mais. Ainda não tenho aquela. A cena da monetização, ainda não consegui resolver os meus problemas de parceria. Eu quero realmente entrar para uma parceria, mas tenho estado com alguns problemas porque o meu canal não está a dar para monetizar. Vamos então aqui ver a intro do Arrival Gamer feita pelo Fix Design. Cara, tá muito fixe. Fodástico. Pessoal, quem quiser intros, procurem este gajo, que ele é o melhor do mundo. Olhem para estas animações profissionais. Ele tem bons preços, pessoal. Passem por lá, vejam os preços no canal dele e ajudem o rapaz, que ele ajuda-vos a vocês. Pam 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 pam
É porque eu acho que está aí alguém a ouvir a minha live por dois lados. Está a ouvir por micro e está a ouvir por coisa. Eu vou tirar a t-shirt porque está calor. Se faz favor, só um bocadinho. O rapaz tem que estar aqui como deve ser, senão. E não, eu hoje não vou ligar a web. Eu hoje não vou ligar a web, então ninguém me vai ver nua. Ninguém. Ai, só que vocês querem, querem ver o meu corpo nu e depois, sei lá, ainda vêm a Portugal, raptam-me e sei lá. Vêm roubar-me um bocadinho, comer-me assim com um bocadinho de ketchup por cima. E camisinha. Epá! Jogar eu até jogava, só que é a tal cena que eu estava a dizer. Como eu não tenho aquele programa do XSplit, aliás, ter, eu tenho, só que ainda não craqueei pela a seguinte razão. Eu ainda não tenho parceria e então não posso fazer aquelas lives do YouTube normais porque o Google Mais buga muito. Vamos então a avaliar. Ora, já sabes que o teu canal está bom, Fix Designer. Vamos só ver aqui o teu acerca de que é maravilhoso, só diz preços, coisa útil aí em baixo. O cara não precisa de muito, é um designer basicamente. Vocês olham para o canal dele e é amazing. Vamos avaliar então aqui agora o canal Iago Bulado Games, que é o outro canal dele, um canal só de games. Ora, bom banner, tá fixe, está melhor. Tá mais ou menos, mais ou menos. Antigamente eu jogava pra caralho. Hoje em dia nem tanto, pois agora sou pobre. Ora, vamos ver aqui então o acerca de. Também não tens grande coisa. Eu aqui aconselho-te realmente a fazeres algumas mudanças. Aconselho-te a adicionares uma sobre melhor. A pôres algumas informações, por exemplo. Programas, coisas para gravar. O que é que. Qual o tipo de jogos que tu gostas de jogar e vais trazer ao canal? Algumas informações pessoais, como idade, como língua que tu falas, ucraniano ou romeno, não tanto faz, e para aí afora. Mas em relação agora ao vídeo. A tua intro, eu já sei qual é aquela ali, não vou ver. Apesar de teres esta que também é bastante boa. Eu gosto mais desta tua nova, a nova com a skin. Ora, o áudio está bastante bom. Tens aqui uma qualidade de 720p, o que é maravilhoso. Já é bastante bom. 1080p é o perfeito, mas não, eu acho que não há necessidade de colocar, visto que 720p já é bastante bom. Isso é sempre bom. Pessoal, aqui na live são 11. Ora. Estás com um ótimo áudio, portanto, continua assim, Iago, tu vais longe. Vamos aqui passar então ao canal do Zero. Zero. Epá, o Zero, a tua sobre está mais ou menos zero. Tens que adicionar mais algumas coisas. Eu vou avaliar os canais de todos, pessoal, não se preocupem. Epá, eu vou pegar nesses canais todos e vou tipo mostrá-los assim todos lá, tipo, lá em cima como o céu. Não, como o inferno, lá em baixo. Porque é isso que este canal é. É um autêntico inferno de games, pessoal. Vocês não encontram um melhor canal de games no mundo que não o meu. Claramente. Não, brincando, pessoal. Este pessoal aqui também é massa. O Gold também é bastante bom, por acaso estou a ver aqui que és parceiro dele, Zero. E não sabia disso. O Gold é muito maluco, mas eu gosto muito dele. Ele é um cara espetacular e já me ajudou muito aqui no meu canal, parecendo que não, mas já. Então à tua sobra tens que fazer algumas alterações. Ainda adicionar. Está mais ou menos, mas ainda falta qualquer coisa. Tens que adicionar mais algumas coisas. Vamos passar então aqui ao vídeo. Obrigado, Sandro.
Sorteio especial? Não, não vou ver este aqui de sorteio. Quero ver um jogo, aqui uma coisa especial bonita. Ora, tuts, tuts, quero Venom. Isto parece giro. Tem Dorgas no meio, de certeza. Pelo título, tem Dorgas no meio. Se não gostaste, eu não levo a mal. Mas diz-me só o que é que tu não gostaste. É só isso que eu quero saber. Ops. Esse. Funky na intro. Ei! Eu gosto, assim não é dubstep. Pimba! Um ponto para o funk. Mas dubstep continua a ganhar. Cheio, o gordo dança bué, mano! Tu viste o gordo a dançar? Ah, o gajo a tomar banho e a falar ao telefone. É grande otário, mano. Que é isto? O gajo sabe que vai estragar o telefone, não sabe? Está muito fixe, tens aqui uma qualidade de vídeo bastante boa. Eu não me importo que tenham dado dislike, não faz mal. Só quero saber o porquê de terem dado dislike. É a única coisa que eu peço. Mas estás com um canal muito bom, Zero, portanto continua assim. Vou passar agora aqui ao do The Game Smoke. Smoke we everyday po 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 e. Tem 1000 capas. 1000 capas não, tem 1 capa, perdão. Aí é 1000 capas, onde é que eu já queria? Quem dera a mim. Não, mas estás aqui com uma ótima apresentação. Uma boa coisa. Faz lembrar um bocado do Skrillex. Mas está muito fixe. Agora vamos ver aqui o teu trailer. És da Machinima, parabéns. É uma das networks para a qual eu gostava de entrar. Cara, isso não é bem assim. Mas eu falarei contigo depois porque eu não posso falar disso no YouTube. Pois. Mas a gente depois já fala sobre isso. Mas eu vou aqui continuar com a live. Ora, em relação ao teu banner, está bastante bom. Combina bastante aqui com o teu logo. O teu acerca de. Vamos ver. Acerca de. Está bem informativo, está bem dividido, está bonito. Parceria, os vídeos. Vídeo novo todos os dias, domingo. Se houver algum vídeo, eu posto para vocês. Séries do canal, Battlefield e tal. N informações assim pessoais não tens, mas tens aqui as informações do canal necessárias. Portanto, estás com um bom canal. Vamos então aqui avaliar o teu vídeo. Que está com 1080p. Parabéns, cara. Teu canal, por ter 1080p, já fica muito foda. BMX Montage GTA V Online. Isto faz-me lembrar. Esta cena assim desta garagem. Faz-me lembrar um pouco o Test Drive 2 ou qualquer coisa assim. É um jogo novo também. Eu estive a ver há pouco um vídeo que o Bruno Mota fez. E assim, neste aspecto, faz lembrar bastante bem. O vídeo dele. Mas está bastante bom. Tens aqui uma ótima qualidade. Ótimo som. Não sei se isto aqui é a tua edição. Ou se faz parte do jogo. Não. Acho que é mesmo a tua edição. Portanto, está bastante bom. Ótimo canal. Que tens aqui. E como sabes, já ganhaste mais um inscrito. Porque eu inscrevi-me. Deixa só ver aqui. Tumba. Que é para aquilo não ficar a atrapalhar. E vamos passar então ao próximo. Já tem muita gente, pessoal. Obrigado por estarem a assistir à live, pessoal. Vamos então aqui ver o próximo, que é este, Luana de Games. Ela se calhar pôs aqui porque não é este, mas prontos. Vamos passar aqui, tumba, eu não sei porque. Ora, Luana de Games. Oh, quieto. Quem manda aqui sou eu. Vamos lá, Camini. Não. Luana Diamond. Luana, acho que passaste qualquer coisa mal, não sei, porque não consigo entrar. Eu vou tentar entrar aqui, pode ser que consiga chegar lá. Não. Não consigo chegar através daqui. Tenta mandar o teu canal de novo, pode ser que eu ainda veja. Sandro Camara, já vi o teu. Ora, Nadine Narok N.
Não. Ih, abriu o outro. Fogo! Tá quieto! Olha, agora não consigo abrir o canal. Ah, já foi. Ora, Nadirok faz parte da Machinima. Acabou de ganhar um inscrito. Cara, como é que tu tens 42 inscritos? Isto faz-me uma confusão. Antigamente era tão difícil de entrar para a Machinima e agora tem uma facilidade. Mas se tu estás na Machinima é porque mereces, deixa lá ver. Vamos aqui avaliar o teu vídeo e o teu acerca de. Vou já abrir ali ao lado. Bastante engraçado, cara. Tá diferente, um trabalho diferente, tá bastante bonito. És engraçado, isso tem piada. Teu canal é um tipo de canal que eu gosto, traz informações, traz tudo dividido assim por as suas próprias categorias. E eu gosto bastante deste tipo de canal. Tens aqui uma qualidade de imagem de 720p, não está nada mal, está bastante bom até. A gente está aqui ver o teu acerca de. Ora, tens aqui algumas informações, eu aconselho-te a adicionares mais algumas coisas, por exemplo, programas que usas. Por exemplo, ali estavas a fazer um vlog, o tipo de câmera que usas. Sei lá, coisas que tu achas necessárias pôr aqui, mete. Não digo que assim está mal, mas eu acho que ficaria bem mais apresentável se tivesses um sobre mais preenchido. Porque supostamente o sobre é para saberem algo sobre o teu canal e é esse o objetivo daquilo. Mas em relação ao teu banner e ao teu logo, está bastante bom. Portanto, tens aqui um canal 5 estrelas. Mandando então aqui para o próximo, o Pursuit Gaming. Eu não pulei, eu estou a voltar para baixo. Gabriel, eu estou a voltar para baixo que estou a ver aqueles que me pediram primeiro e quando chegar lá acima eu vou ver. Fica descansado. Pursuit Gamer também pertence à Machinima, porque eu ouvi ali o som da intro da Machinima. Ora, mais um inscrito, Tumba, 1440. Oh, Tumba, sou o teu inscrito 1440. Tens de lembrar disso quando fores tipo muito grande. Pessoal, estão aí na live, falem um bocado. Estou aqui a sentir-me sozinho. Ah. Eu vou avaliar sim, pessoal. Eu vou avaliar o canal de toda a gente que está na live. Não se preocupem com isso. Enquanto houver canais para avaliar, eu vou estar aqui a avaliar. Quero aqui ver 10 espectadores na live. Está bastante bom, pessoal. Eu gosto bastante de ter este ritmo assim de números com zeros ali. Não é zeros, é 1 e 0 ou mais. Portanto, aqui a tua qualidade está de 1080p, está bastante bom. Um canal com 1080p é um canal que se esforça bastante, que tenta trazer mesmo o melhor conteúdo. Eu não trago com 1080p porque senão demoraria muito a carregar. A minha net não é assim tão boa. É boa, mas não é assim tão boa. Eu preciso comprar uma internet melhor, futuramente, assim com 5 GB de upload ou uma cena assim. Porque que é para trazer lives de jogos eu a jogar, pessoal. O que vocês precisam é de jogar comigo assim, comigo a bater um papo convosco e é essa a ideia do canal. A tua logo e a tua BG não têm nada a contestar, estão bastante boas. Eu gostei bastante. E vamos aqui passar aqui à tua descrição, ao teu sobre. Está bastante organizado, bastante. Ora, as tuas parcerias. Domingo, sábado, tens os horários dos vídeos, programação do canal, algumas informações de consoles que tens e assim. Está bastante bom. Tens aqui um canal para andar para a frente com ótima qualidade. Pessoal, quem me quiser adicionar no Skype, o meu nome é Bruce 1996 Minecraft, mas podem procurar aí, tá, deve estar aí numa descrição qualquer. Vamos passar aqui então para o do Kirito Kun. Kirito Kun, passa meu canal que estou indo dormir. Eu acho que já passei aquilo. Hã? Diz câmera. O que é que está mal? O que é que tem o título da live? Eu pus leve. Porquê que eu pus leve? Olha, agora deixem estar, depois eu mudo no fim da live. Agora não consigo.
Consigo, mas teria que fechar a live aqui por uns instantes e voltar a abrir. Ora, vamos escrever aqui no canal de Kirito Kun. Precisas de um banner, precisas de uma logo, mas isso arranja-se com o tempo. Estás a iniciar-te, portanto, vamos tentar aqui ajudar-te. Vamos ver se tens vídeos. Quero ver se tens vídeos. Vou-te abrir já aqui o teu acerca de. Ora, vídeos de que gosto? Não, não quero vídeos de que tu gostas. Quero ver os teus vídeos. Se não tens vídeos, diz-me que tens. Diz-me que eu não abri o teu canal à toa, por favor. Canal do Frink. Iaguinho, ele fala com tu no Skype. Sim, o Fix Design está aqui comigo na live. Ele está aqui a falar comigo. Vocês são capazes de não ouvir porque ele não está a falar. E primeiro porque acho que o Google Mais não capta o som do Skype. Mas ele está em chamada comigo. Está ele. Está. Eu também acho estúpido. Realmente. Só capta se estiveres, por exemplo, em uma conferência via Google Hangout. Que basicamente o Hangout foi criado para bate-papo, umas livestreams de bate-papo. Para facilitar as televisões e cenas assim. Mas em relação, eu acho que isso não serve para nada. Ora, pelo que eu pude perceber, não tens aqui vídeos. Eu clico e não aparece nada, portanto não tens vídeos. Mas, epá, não tens vídeos. Eu não te posso obrigar a colocá-los, né? Mas, se quiseres criar um canal, eu dou-te todo o apoio que tu quiseres para trazer aqui para a live. Pessoal, não estranhem a minha voz, eu estou um bocado rouco, eu tenho estado aqui um bocado doente. Gordinho, gordinho, tens batatas e batatas é bom. Se me quiseres dar um bocadinho, eu aceito. Ora, estreia do canal montagem BO2. Ver aqui YouTube, montagem de BO2 com 1080p. Fogo, esta gente mete tudo vídeos com 1080p, pá. Hoje é só 1080p. Ora, eu aconselho-te a pôres uma descriçãozinha bonita ali. O som está muito bom. Gosto bastante da música. Vou passar aqui um pouco mais à frente. Para ver se a qualidade se mantém. Exato, a qualidade mantém-se. Está aqui um canal bastante agradável, para quem está a começar. E aconselho-te só a adicionares aqui uma descriçãozinha aqui ao teu canal, porque isso está sempre jeito. Passar então aqui ao próximo. Henrique. Oi? Henrique G, o Omar BR123. Tuparu. Sim, senhora. Exatamente. Ora, vamos avaliar agora aqui do Henrique Games. Tem aquelas letras tipo GTA, está bastante bonito. Eu por acaso gosto. Depois vem a imagem do Sleeping Dogs e do Tomb Raider e não sei qual é este que está aqui na ponta. Mas gostei bastante do BG. Vamos ver aqui então o teu coisa. Ora, a tua intro não tem assim grande movimento, mas tem movimento na letra, o que fica bonito. Vamos ver então aqui Gameplay 10M Tomb Raider. Perdão. Eu quero ver aqui a tua qualidade de som, a tua qualidade de vídeo. 1080p, bastante bom. Ok, o teu jogo parece estar bastante bom, não parece estar travado. Exato, não tem nenhuma travagem. É um jogo que por acaso é bastante pesado. Para algumas pessoas, para mim, por exemplo, é mais ou menos assim ao ritmo de Assassin's Creed. É mais ou menos assim pesado dessa forma, para mim. Mas está aqui bastante bom. Não sei se tu falas aqui. Isto como é uma cutscene, tu não estás a falar. Eu quero ver se tu falas. Vou passar aqui um pouco mais à frente. Ok, ver aqui Mirabel. Eu sei que está muito legal, é porque sou eu, estás a ver, Mirabel, um beijinho para ti. Obrigado por estares aqui a assistir à live, à live louca!
E eu estou a gritar porquê? São 3 da manhã! São 3 da manhã, estás a gritar porquê? Este gajo é burro, meu Deus! Olha se o vizinho agora te vem bater à porta. Ah, ele fala. O som está saindo. Verifica, se faz favor. Ora, ele fala, tem um áudio até bastante bom. Ele simplesmente estava calado durante a cutscene, acho que faz bem. Para a gente tentar perceber a história e aquilo que se passa, o ambiente sonoro e isso assim. Portanto, tens aqui um canal bastante bom, Henrique G. E eu fechei, mas já esqueci de ver a descrição. Portanto, vamos abrir aqui outra vez e vamos verificar a descrição, do canal, porque isso é sempre importante. Ora, vamos ver aqui. Ora, tens aqui algumas informações, acho que está tudo bem, mas falta-te coisas, como eu já disse. Falta saber aqui as consolas que tens, aqui as informações tipo horários ou assim. Tenta colocar qualquer coisa para preencher mais este espaço. Tenta arranjar parceiros, que é sempre importante ter parceiros neste mundo. Portanto, é isso que eu te digo. O Omar BR123, ou seja, eu digo-te já muita coisa que tens aqui que mudar, só de olhar assim de primeira. Tens que arranjar um logo como deve ser. Gamer, ok, eu vou à net, escrevo Gamer, isto aparece-me. Não estou a criticar, estou apenas a tentar ajudar. Tenta procurar alguém que saiba fazer banners e imagens que te faça. Vamos então aqui ver os teus vídeos. Tenta organizar também aquela coluna ali. Call of Duty Ghost, parte 1. Vamos aqui então ver. Ah. Pode sim, senhora. É exatamente isso que eu estava a dizer. Mas não interessa. Vocês estão aqui, fazem-me companhia, é sempre bom. E ouvem a live ao vivo, mesmo naquele segundo em que está a acontecer. Ao contrário do que está acontecendo na live, está com um pouco de delay. Acho que está mais ou menos com uns 10 a 20 segundos de atraso. Mas vamos aqui então ver. Ora, o teu áudio está fixe, mas a tua imagem está um pouco esquisita. 480p, tenta colocar pelo menos em 720p. Acaba por ser em HD, é muito melhor. Isto parece que tens uma câmera a apontar para o ecrã e a filmar. Não sei. Eu acho que sim, na minha opinião é isso que estás a fazer. Mas tenta baixar o Fraps, se não tiveres outros meios não faz mal, não és obrigado a tê-los. Eu recebi uma mensagem no telefone, deixa-me só ver aqui um instante, é do Facebook. Qual o seu Skype? Meu Skype é Bruce 1996 Minecraft. Tudo pegado, pessoal. É só escreverem e encontram-me. Exatamente. Estás a filmar a tela, mas tá uma boa imagem, portanto acho que está um canal limpo. Homer BR, tens aqui um canal fixe. Mas é que o teu acerca de Arthur Magalhães mandou convite no Skype. Vamos já aqui acessar, porque é isso que a gente quer, é amigos aqui e tal. Tentar adicionar uma descrição, porque precisas de uma descrição, precisas de parceiros e etc e tal. Portanto, é os conselhos que eu te dou. Mas eu acho que para quem está a filmar uma televisão está bastante bom. Ora, passando então aqui ao próximo, que é, espera, eu não sei se passei algum aqui em baixo. O Henrique G, já vi, o Homer, ok, o Gordinho também. Arthur Magalhães, havia o canal do Nicolas Games BR, por favor, ele é muito meu amigo. Avalie lá, eu vou avaliar, sim senhora. E vou abrir também já aqui o canal do Gabriel Romano Gamer, que também virou designer agora. Mas um favor que eu tenho a pedir ao Gabriel, por favor, Gabriel, não pares de fazer os teus gameplays, porque são épicas também. E estás a fazer só design, eu estou a ficar um pouco triste com isso, porque eu gostava de ver os teus gameplays e agora só intros. Tenta pôr, por exemplo, uma gameplay, uma intro. Uma gameplay, uma intro. Não estejas sempre a pôr intros, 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 intros que fizeste, porque torna-se chato. Tenta criar então outro canal para intros. Não, mas eu vou dizer o que ele está a dizer. O Iac está aqui a dizer que para tu criares um outro canal, um canal só para design, só para intros e etc. Porque isso acabaria por melhorar o teu trabalho. E é verdade.
Eu concordo plenamente. Tenta criar um outro canal só para design e mantém esse teu canal só para jogos. É um conselho que eu te dou. Nicolas Games BR. É este aqui, acho eu. Foi o nome que me deram e é este o canal que eu vou ver. Ora, Nicolas, aqui com a letra Salbitana. Ora, uma boa intro, diz. Sim, era isso que eu estava a dizer. Em relação ao teu vídeo, ora, 720p está bastante bom. Estás aqui a jogar. Não sei, eu acho que já vi um vídeo neste server uma vez. É um server bastante bom de um X1. Estás aqui com uma boa qualidade de vídeo, não está tremida, não tem nada. O teu banner tá fixe também, tá aqui, tá um pouco estranho por causa da textura que usas, mas tá bonito. O teu logo também tá bonito, acho que tens aqui um bom banner, na minha opinião. Peço desculpa, pessoal, isto é a tosse a atacar. Ora, tens aqui algumas informações, exato. O que é sempre bom ter algumas informações, mas aconselho-te a adicionares mais algumas coisas mesmo assim. Tens pouca coisinha. Tentem ver mais ou menos como é que o meu está e como é que está o vosso, para verem o que é que falta no vosso e por aí afora. Ora, portanto, tens aqui um canal bastante bom e ganhaste mais um inscrito. Gabriel Romano Gamer. Vamos então aqui ver. Eu não vi esta intro do Tiago Gamer. Vou ver. Esta já vi, esta já vi, esta já vi. Vamos ver esta agora. Diz? É, tipo, já vi isto em feitiço há muito tempo. Não, não é nada assim. Ora, vamos então aqui ver a intro do Tiago Gamer HD, feita pelo Gabriel Romano. Está muito boa, 720p, mais uma vez. Continuas a ter um ótimo trabalho. E é isso que eu quero. O teu acerca de mantém-se firme ou está em baixo. Ora, continuas aqui com as tuas metas de inscritos, algumas informações, mas eu aconselho-te a tirares esta porcaria que está aqui, olha, isto para mim é lixo. Isto aqui. A sério, o que tu tens aqui são objetivos, exato, mas são objetivos teus. Os teus inscritos sabem quais são as metas que tu tens que atingir. E eu acho que tu devias pôr aqui informações tuas e não desperdiçares o teu espaço de sobre com isto aqui. Acho que não vale a pena, Gabriel. Acho que é uma perda de tempo estar aqui. Mas a parte de baixo aqui está boa. Portanto, continuando. O teu banner está bom e o teu logo está bom. Hã? Sim. Ora, vamos então aqui para o próximo. Com licença. Ora, Alt3Nick. Vamos aqui avaliar o do Alt3Nick. O do Zero já foi. O do Sandro também. Obrigado, Caveirão. Estou indo dormir. Boa noite. Um abraço e boa noite também para ti, da GameSmoke. Espera aí. O Smoker já vi. Foi logo um dos primeiros. Empire of Games. Danger Gamer. E muito obrigado pela avaliação, ganhou o meu like. Obrigado, Nadir Noraken. Teu nome é muito difícil de dizer. Eu vou realmente acompanhar o teu canal porque é um tipo de canal que eu gosto mesmo bastante. Mas então aqui ver o canal do Alenic. É, acho que é assim que se diz. Acho que é Alenic. Ora, uau, este banner é estranho, é diferente, é bonito. Eu gostei. Tens ali o teu logo do Battlefield. Tenta arranjar. Oi? Olá? Já está. Ah, eu conheço este rapaz. Ora, oi, oi. Olá? Olá? Isto foi esquisito agora. Vamos então aqui ver
um vídeo e vamos aqui abrir o teu sobre. I'm waking up. My oh. What you do da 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 do da do da I do da do day do da do day oh. Baby I want you, baby I want you. Baby I want you, baby I want you. Desculpem esta doideira, pessoal, mas achei piada. Eu gosto bastante daquela música. Se calhar está porque o som dos fones dá alto e às vezes o microfone apanha e outras vezes não. Mas pode calhar ouvir-se assim baixinho. Obrigado, cara, por ter avaliado o canal do Nicolas. Sucesso para o teu canal, cara. Obrigado. Ora, obrigado então aqui ao Arthur Magalhães que mandou o canal do amigo dele. Em relação aqui ao do Alenic, está bom, eu já tinha aberto ali aquilo, não sei o que é que abri outra vez. Ora, lá está, é isto que eu acho bonito, isto eu acho muito bonito. Assim, com divisórias, configurações de PC, programas usados. Só falta agora mesmo informações pessoais, algumas, não muitas, mas para ficar perfeito. Mas está quase perfeito o teu canal. Gostei bastante. Intro do meu canal. Tu pertences a um Insomnus TV? Eu. Ok. Não tenho nada contra ti, mas essa network, na minha opinião, não é. Não merece um canal como o teu. Oh, mas a tua intro é bastante boa. Gostei. Uau! Gostei bastante da intro. Não sei quem é que te fez, não sei se foste tu, mas quem te fez, parabéns, está muito fixe. Eu gostei mesmo muito. Vamos passar então aqui ao canal do Empire of Gamers. Até me que. Dar-me ajuda aonde? Uau, ainda estamos com 10 espectadores, o que é bastante bom. Obrigado a quem está aí a ajudar. Ao vivo, manda salve. Salve para o Ivis, meu grande amigo. Fala bastante vezes comigo por aí pelo Facebook. E agora a falar aqui pelo Skype. Esta mensagem foi removida. Não sei porquê, podia ter deixado a mensagem. Eu via, não havia qualquer problema. Se fosse besteira, eu ria-me. Porque a gente está aqui é para se divertir e não para chorar. E a ideia é essa, é a gente estar aqui a punks, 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 e não a ué. Porque senão não tem piada, tipo. O teu banner está bastante fixe, aquele T-Rex ali a agarrar nas letras cheias de correntes e não sei o que, está muito fixe. O teu logo está preto e branco, está bonito, pá, está preto, eu gosto de preto. Central Case, boa parceria, eu também faço parte da Central Case, portanto, parceiro, tu és meu parceiro e a gente é parceiros e nós somos parceiros, quais são os parceiros? Somos parceiros. Entendeste? Se não entendeste, passas a entender, porque entender é que se faz as cenas e entender é bonito. Eu estou louco. Trotes marotos no Skype, vamos ver aqui o acerca de primeiro e depois vamos então ver ali aquela coisa bonita. Coisa bonita. Chega, descrição muito. Muito bonita. Gostei muito da tua descrição. Eu só de olhar para a tua descrição dá-me vontade de coisa. Epá, é que no outro dia estava um gajo aí a dizer-me: ah, não sei quê, caveira andas pouco ativo. Epá, não foi o que a tua prima me disse, mas a gente, pronto, tu lá sabes, né? No 1080p, bastante bom, gosto bastante de ter esta qualidade. Eu vejo meus vídeos todos a 1080p quando é possível, quando há a 1080p, eu vejo. 50 minutos em live já! Não foi mal, mesmo fixe, a gente vai fazer uma live de não sei quanto tempo, estou-me a lixar para isto. A seguir ainda vou jogar aí com alguns inscritos se quiserem. Vou
entrarem num servidor qualquer. Para quem não tem o original, só tem o pirata, eu vou entrar em num servidor pirata qualquer que me mandarem para jogar com vocês. De qualquer versão podem me mandar que eu vou jogar. Agora não, mas a seguir à live poderão jogar comigo. Podemos fazer call todos juntos aqui no Skype. Vai ser a loucura total, pessoal. Hoje vou tentar fazer direta, se calhar. Claro. Ah. Então é isso mesmo. Vamos aqui avaliar o vídeo. Bela intro, gostei bastante. Um patinho, um like. O Skype. Oi. Cara, até é muito foda. Como é que tu liga para uma funerária no Skype assim, cara? Tu és estranho, mano. Mas está fixe, gostei bastante. O teu canal está bastante bom. Já me ri agora aqui. Ora, vamos então aqui ver o do Dungeon. Dungeon. Não é Dungeon, é Danger. Que é para ter aquela cena do tem swag, hein? Aquele swag lá. Falando em swag lá, um abraço para o meu amigo Dark e o meu amigo Nioblo. Eles é que me puseram esta cena na boca. Que do swag lá. E o Ant também. Portanto, um abraço para eles. Já grandes youtubers e eu já não falo com eles há algum tempo. Para aí, com o Nioblo falei recentemente e com o Rick e com o Street também, mas agora com os outros não tenho falado muito. Mas um abraço para eles sabem quem são e eu sei que o Street de vez em quando olha aqui o canal e ele dá notícia aos outros, portanto um abraço para ti, Street. Ora, tutorial de como entrar para a TGS ou da GameStation Brasil. Ora, obrigado por este tutorial. Eu vou até adicionar aqui. Tumba. 1720p. Isto aqui é bastante bom. Porque é uma das networks que me interessa. É entre ela e a Machinima. Eu gostava de entrar ou para uma ou para outra. Mas ainda estou um pouco indeciso. E ainda estou a tentar resolver um problema do meu canal. Mas este teu tutorial vai-me ser bastante útil. Portanto, eu vou guardar aqui o teu canal para ver mais tarde. E vou comprar o Rust. Não sei quando, mas vou. E vou trazer gameplay aqui ao canal, se calhar com MG Silva e entre outros parceiros. Sim. Paranana. Pareces bastante novo para já fazeres parte da TGS, mas um canal bastante bom, boa qualidade. Tua qualidade de som está ligeiramente baixa, mas nota-se que está bom. Dá para te ouvir perfeitamente, portanto não precisa estar muito mais alto. Estás aqui com uma ótima qualidade. Então, o teu sobre também está bom. Podias ter aqui isto mais bem organizado, mais bonito, mais coisas como deve ser, mas está bastante bom, portanto, parabéns. A tua qualidade de vídeo também estava bastante bom. Vamos aqui então ver o Ivis H Games, que é o que falta. Faz. Ok. Brasil and Life. And life. Essa cara aí eu conheço de algum lado. De onde é que eu conheci? Ah, é do Ambu. Do Ambu Play. Ambu Play. Não, é Ambu. Ambu. Utiliza essa carinha. E é bastante fixe. Eu por acaso gosto do canal dele. Por acaso nunca tive a oportunidade de falar com ele, mas gostava. Tens um canal aqui pequenino. Um banner está bom. O teu coisa pequenino também está bom. Eu vou-te explicar. Aqui tens que alterar isto. Quem é que está aí com o som da live ligado? Ou está a fazer eco? Espera aí. Eu já vejo quem é. Alô? Alô? Parou. Já parou.
Não, agora já não está a fazer barulho, portanto não tem problema. Aqui, tens aqui uma coisa com um lápis aqui. Clicas aí, clicas num botãozinho que diz ativar e aquilo vai organizar tudo aqui como deve ser. É uma dica que eu te dou. Diz. Ah. Sim, ele já me disse aqui. Eu já vi aqui, eu já vou responder. Ora, vamos então aqui ver a descrição. Tu não tens descrição ainda, eu aconselho-te a colocares uma descrição. Vamos ver, tentar ver se tens aqui algum vídeo. Ora, pequeno aviso sobre o canal. Mais bónus. Ora, ah, careca, pane. Este cara é muito troll, pessoal. Não se metam com ele no Omegle, porque podem estar a ser gravados, ok? Eu por acaso não sei se fui gravado ou não quando estive no Omegle com ele. Houve aí um dia que estive a fazer trote também. Não foi para gravar, foi para me divertir um pouco. E acabei por o encontrar. E o cara é muito, muito massa. O cara é foda. Os vídeos dele, eu já vi aqui, são bastante bons. Vamos ver aqui então. Agora, este aqui que eu não vi. Está com uma qualidade de 1080p, bastante bom. E vis humor, inscrevam-se. Tan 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 paparana. Olá, galera do YouTube que gosta de humor. Ok, uma boa qualidade de som aqui daquela vozinha do Google. Tu olhares para não sei onde. Cara, esse cara é louco. Tá dorgado. Tu tira ele daí! Au! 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 Aqui! Au! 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 Doeu muito! Cara, aquilo deve ter doído muito. Ele bateu de boca no chão. De boca no chão. Tô de boca no chão. Tô de boca no chão. Cara, o teu canal tá fixe para um canal de humor diferente. Eu nunca tinha visto canais de humor assim. A primeira vez que vejo foi no teu. Eu acho. Eu gostei. Vamos aqui atualizar. Tem um dislike, 22 likes. Eu ainda peço para quem colocou o dislike, me dizer só o porquê, se faz favor. O gajo mesmo bem. Pessoal, quem quiser. Olha, já tem aqui mais. Pessoal, quem quiser estar a jogar Minecraft e ver aqui a live, vá para o iPixel, já lá está pessoal a jogar. Eu a seguir também vou para lá. Vamos só aqui inscrever, se faz favor. O Circo Games. Eu por acaso já sou inscrito dele. Eu vou fazer 1 hora e pouco de live e depois vou encerrar. Eu não sei em quanto é que já vai. Deixem-me só ver aqui. Vai em 57. Ok. Então, ora, tens aqui um canal bastante organizado. Eu não vou dizer o teu nome que é bué de esquisito. LMW. Pronto, vou só dizer isto. O LM tem aqui um ótimo canal, uma ótima BG com Yu-Gi-Oh! Uma série de anime que eu acompanhava bastante na minha infância, agora já nem tanto, mas está fixe. Cara, muito fixe. A jogar Slender, oh, mesmo fixe. Cara, tu está muito, muito fixe aqui. O teu áudio está maravilhoso. Uma ótima qualidade de vídeo. Traz a jogar Slenderman, mano. Slenderman. É lenda, mano. Lenda. Quem não tem medo de Slenderman? Ninguém. Ninguém tem medo de Slenderman, mas toda a gente joga para ter medo. Mas ninguém se assusta. Ora, eu aconselho-te só a adicionares uma descrição bonita. Porque é sempre bonito ter uma boa descrição. Quem é este Vandal triplo? Gamer X. Tem uma caveira. Eu gosto. Mas estás aqui no que este mestre tem, o único propósito é dar-lhe a solução.
Só quem estiver lá, vai tudo para o Lobby 6, que é lá que eles estão a jogar. Ora, em relação aqui ao teu canal, está bastante bom, só falta mesmo alterares isto, que é a tua descrição do canal, adicionares algumas coisas. Portanto, é só isso. Ora, os teus vídeos são bastante bons, boas thumbnails, bom tudo em geral. Trazes muito Resident Evil, e eu gosto bastante de detonados assim desse género. Eu acompanho Caveira Games, para quem não sabe quem é, procurem no YouTube Caveira Games. Eu sou muito fã dele, o meu canal é em parte inspirado nele. Eu tenho que lhe agradecer, houve uma altura em que ele me ajudou bastante também no meu canal. Uma altura que eu estava muito mal, ele chegou ali com um comentário de força e puxou-me para cima. Não em relação a inscritos, estou a falar em relação a moral, psicológica, assim dessa forma. Boa. Atingimos a 1 hora de live, pessoal, e este aqui vai ser um dos últimos canais que eu vou avaliar. Vou ver se não há aí mais nenhum para avaliar, eu acho que não. Alguns comentários foram ocultados uma vez que provavelmente consideram em spam. Ora. Ah, já está aqui o canal da Luana. Avalie o canal, por favor. Ora, pessoal, não marquem aí nenhum como spam. Eu não sei se isto, se foram vocês, se foi o próprio YouTube, e o YouTube agora também anda todo mamado. Ora, este canal vai ser avaliado, que eu tinha dito que avaliava, e portanto vou avaliar mesmo. Ora, vamos aqui então ver o do Sur Games, vídeo. Ok. O teu acerca pareceu-me que não tinha nada. Exato. Tentar ensinar alguma coisa do acerca de. Porque acho que ficaria bem. Aqui o teu. Espera aí. Aqui o teu banner está fixe, a tua logo também. Portanto, continua assim o teu trabalho. Tenta só endireitar isto aqui à frente. Ora, 720p. É bastante bom ter aqui 720p. E vamos ver aqui então um pouco do teu vídeo. Não está travado, está bastante bom. Está cinzento. Ah, ok. Está muito fixe a textura aqui do Assassin's Creed. Estás a usar. Um bom som, não estás a comentar, mas é mesmo assim. É um. Capture the Flag. Eu gostei bastante. Portanto, bom canal. Tenta só melhorar aquilo que eu te disse e chegas lá. Vamos então aqui avaliar o da Luana Diamond Games. Acerca de. Ora, vamos ver o que é que ela tem. Ora, ela não tem nada. Eu constato adicionais então. Alguns parceiros, alguma descriçãozinha. Fica sempre bonito. O teu banner está diferente, está bonito. Eu gostei. Por acaso gostei do teu banner. Ali o teu logo, pronto, já está só a tua skin. Vamos ver aqui então um dos teus vídeos. Além de canais do YouTube. Comente em si. Eu não sei o que é que foi. Ora, a minha família feliz. A minha família feliz. Uma coisa. Espera aí. Vídeos de que gostas. Ok. Eu não vou avaliar um vídeo que não é teu. Mas. Gostei do teu canal. Está bonito. Agora falta começares a fazer vídeos. E falta organizar isto aqui à frente. Tem aqui um lapisinho. Clicam no lápis. Clicam no botãozinho que diz ativar lá em cima. Não é o de baixo. É o de cima. E o vosso canal é organizado, vocês depois só precisam colocar aquilo que vocês querem ali e já está, fica magicamente bonito. Ora, vamos ver então se há mais alguém, se há algum último. Ora, há ali mais um, pelo que me pareceu. GFX é um de design também, pelo que me parece. GFX acho que é design. Acho que não, tenho quase a certeza. Ora, Paulo GFX. É isso. Pronto, obrigado pelos teus esclarecimentos. Intro do canal. Ora, eu aconselho-te a organizar isto aqui também. Porque é sempre bom ter isto aqui organizado. O teu banner e a tua logo estão fixe. Aquela. Paulo! Pam, panana. Pam, panana. Tá fixe, eu gostei. Polo, hora de polarizar. Poder do Polo GFX em ação. Partiu o banner por 5 capas de cash PBR.
Ok, tu trocas design por cash em jogos. Está fixe. É útil. Gostei do teu canal. Tá fixe. Está original. Tua qualidade de vídeo. Eu esqueci-me de ver como é que estava o teu qualidade de vídeo. Ora, 720p é sempre bom. É sempre legal e está fixe. Ótimo canal. Tenta só melhorar aquilo que eu disse. É tentar adicionar aqui um acerca de bacano e organizar esta parte aqui à frente. A partir daí terás um canal bastante bom. Fixe. Ora, ver aqui o Skype. Tenho aqui algumas mensagens. Ok, vocês estão no The Walls com Nick do Arthur, fala aí, ok. Vai tudo no lobby 6 do iPixel, lá na zona do TNT, nos jogos TNT, vão lá, eles estão para lá. E a live vai terminar por aqui. Eu quero agradecer a todos estes capítulos que estiveram aqui na live, o Zero! O Iago Volado, homem dos designs e etc. Que o cara é foda. E ao Sandro Cameira, que esteve a acompanhar-me aqui basicamente hoje, o dia todo. E vai tudo para o iPixel, que é para a gente ir jogar todos juntos. Eu, se calhar, depois entro num server aí pirata qualquer para jogar com quem não tiver Minecraft original. Mas primeiro vou jogar um pouco no iPixel. Porque já não jogo há algum tempo, eu só tenho jogado noutros servidores e com amigos e tenho esquecido um pouco também da diversão que é jogar nesse tipo de servers. Portanto, pessoal, um abraço para vocês, espero que vocês tenham gostado aqui da live. Eu vou ver aqui o canal do Danger, porque eu gostei, fiquei bastante interessado aqui por este tutorial e é o canal vencedor desta live, ou seja, o canal de destaque desta live. Um abraço para vocês, fiquem bem. Um abraço para todos aqueles que estiveram aqui. Até à próxima. Foi!